Hoje é dia de férias. Vamos pra onde? Bocano Bay. Depois de? Vai fazer um ou mais de um ano. E dessa vez eu vou pra maior drop. Maior tobogã. Não é drop. É tipo maior queda que eles têm. Então, gente, pra quem não sabe, o Vulcano é um parque aquático que tem aqui na Universal. E eles têm um vulcão gigantesco que ele joga água pra cima. E isso é uma praia especial aí, quando esse vulcão joga água pra cima, as pessoas começam a bater palmas, não é muito da hora. E foi nosso primeiro vídeo do canal, literalmente, o primeiro vídeo do canal foi a gente indo no vulcano. Voltamos, depois de muito tempo. E eu nunca vi o vulcão saindo água. De água? Nunca vi. E a Sueli tá falando que o brinquedo que ela vai é literalmente o vulcão. Você entra no vulcão, você sobe o vulcão, lá em cima, bota a mão no peito e... cai. Reza pra Deus. E ele, você despenca de lá de cima. Meu irmão, você cai que nem merda. Eu nunca fui porque eu morro de medo, mas hoje acho que eu vou. Tô de férias, dane-se. Eu não vou não, eu tenho medo. Não sei se eu sou homem suficiente pra isso. Ah, eu também não sei não, mas vai, pelo amor de Deus, tô de férias, tudo certo. Aqui a gente tem que pegar, no caso, esses ônibus aqui do vulcano pra ir até o parque. É dentro da Universal. Só que a gente tem que pegar pra gente ir. É, você meio que separado, tem que pegar pra ir até lá, mas é papo de uns 10 minutos mais ou menos. Até mesmo. É mesmo. É segunda vez de busão. Ó, tá vazio aqui, hein? Também a gente chegou. 4 horas da tarde? É, 4 horas da tarde, o parque fechei 6. Não estamos só, tem um moço e uma criança ali junto. É, família, chegamos no busão. É um busão chique, é o busão do Universal. Busão chique. É um busão normal. Só que tem, eu sei que no Brasil, não sei hoje em dia, tá, gente? Mas quando eu morava na Bahia, os ônibus não tinham ar-condicionado. Daqui tem ar-condicionado e é muito frio aqui dentro. E lá fora tá muito calor. É, porque meu tanque de biquíni tá com frio. Mas tá vazio, gente. Só tem literalmente nós dois aquele, e o pai e a filha ali. Atrás não tem ninguém. Ela não me engana, eu rolei no meu pulso, quer vir pra minha cama. Final de semana que eu torro a minha grana. Ela tá de dieta e me pede banana. Na cara, essa bitch me manda... Chegamos, gente. A entrada já é muito fofa. Eu gosto da entrada, é muito bonitinha. É bonito mesmo, mas eu gosto da outra entrada. Quando você entra... A do parque mesmo. Aham, aquela. Aqui é onde pega os tickets, se caso não tiver. E aqui é onde escaneia os tickets pra entrar. E aqui a gente ganha um reloginho também pra... É bem legal. E tem essa voz aí doidona. Sempre no parque. Ó, gente, pegamos o nosso trocinho, que é tipo um Apple Watch. O nome disso é tap-tap. É um reloginho que aqui você coloca. E aí, quando você quer reservar os brinquedos, você só encosta assim nos brinquedos e aparece os horários aqui que você tem que ir. Porque você não só vai ficar na fila. Aqui tem uns a que fila sim, é virtual. É, a fila virtual. Aí do nada ele vai te chamar, você vai pro brinquedo. É, ele vai apitar. E é tipo um Apple Watch. É que você tapa. Igual tipo pagamento por aproximação. Sim, exato. É bem legal, só que você entra na fila. Fazendo isso há meses. Miami é o próximo voo. É, gente, como sempre, tem lojinhas, tem lugares pra comer. Mas é bem gostoso, não é? Sim, aqui tem a pizza, um lugar que vende pizza e vende hambúrguer também, cara. É maravilhoso. Muito bom. Só que hoje. É aqui, não é? Não, é mais na frente. Gente, aqui tem os lockers, né? Que são os armáriozinhos pra guardar as coisas. Na Universal normal é de graça, porém aqui é, os grandes são mais espaçosos. São 20 dólares e os menorzinhos são o quê? 10? 5? É, peraí. Mas quer dizer que é grito, né? Ah, esse aqui é. Pra comprar é só 20 dólares. Pra comprar é só botar o tapo-tapo e depois pagar com o seu cartão. Gente, acho que a primeira coisa que eu quero é ir no Lazy River. Como é que é Lazy River em português? Não tem, né? Rapaz, eu chamo de ondinha correnteira da puxada braçal. Mano, então, não sei. Não gosto de medir, mas é muito boa, mano. É muito gostoso, gente. Você fica aí horas e horas se quiser. Tem duas opções. Tem uma opção que você fica com colete à prova vidas. A prova d'água. Colete é a cor do colete, a prova de bala. E aí você fica flutuando, tá ligado? E tem esse aqui que são as bolhas, mano, é muito bom. Essa aqui, eu não sei, talvez aqui seja meu brinquedo preferido que tenha, talvez. Nossa. Porque você não precisa se mover, você fica... Já foi. Relaxada. É. Eu sei, o com colete é mais rápido e o da boia é mais lento. E, gente, o mais legal aqui é que como aqui faz muito calor na Flórida, eles põem esses esguichos, assim, de água no... em todo o parque, no chão. Porque senão o chão começa a ferver, que é muito, muito quente.
E assim, eu agradeço muito porque o Universal é muito inteligente. E aí? Bora nesse? Bora, tava gravando o Reels. Que fofo! Tem lugar pras criancinhas. Eu quero ser criança. Voltar a ser criança porque eu achei super legalzinho. A gente vai jogar água nos outros. Onde que sai água? É ali, ó. Ali, ó. E a água é super gelada. Oh, parou? Voltou? É. Ô dó. Toma água. Toma. Eu aguentei da brincadeira. Ai, meu Deus, você não sabia? 70 minutos pra um negócio, mas tem alguns que dá pra você ir em qualquer lugar. Qualquer lugar, não, qualquer hora. Só que o melhor de todos, que é no caso, não é nem o vulcão. Não é nem o vulcão, tá? É o Krakatau, que é tipo uma montanha russa de água. É a melhor que tem aqui, cara. Só que ela tá full já. Traduzindo, só amanhã, ou outro dia, ou outro século, pode utilizar. A galera chega aqui, tipo, 9 horas, começa a ficar na fila e não usa mais o relógio pra nada, só deixa isso reservado. Então acaba voltando a fila muito cedo, só esse tipo de brinquedo. Mas dá pra sair ali no vulcão ainda, que no caso é esse maravilhoso aqui, ó. Tem 61 metros. E a senhora falou que ia se jogar de lá. E é 5 segundos pra descer. E aí, vai isso? Agora que eu vi que são 61 metros, eu tô pensando. Esse aqui é muito legal. Mas aquele ali é o vulcão. Tá, esse aqui é o Krakatau, que é uma montanha russa de água. Ele vai, sobe, desce, vira, dá cambalhota, mentira, cambalhota não. Mas esse campo do vulcão ele vai, ó. Tem várias modalidades. Tem esse que são tobogãs pequenos, que ela vai, desce, fica girando dentro do tobogã. E tem lá em cima, que é a última etapa, que ela literalmente faz assim, ó. E desce. É só isso que acontece. Acho muito engraçado esses sapatos aqui, que são tipo antiderrapantes. Mas assim, fica muito estranho no pé. Ai, que lindo! Olha essa toalha! É a toalha do Vulcano! Eu achei tão bonitinha! Quanto será que é? $1,000. Ah, bonitão. Não tem preço, deve ser muito caro. Ela é tão grande que acho que parece ser cara mesmo. E aí, quanto que é? Essa é a brincadeira. $80. Quanto? 80? Que isso? Gente, fez um pum! Eu acho que é agora a hora do vulcão. Mas fez um boing! Tô tocando uma música diferente. Acho que é agora, hein? Quanto que é? Vambora, meu filho! Vai acabar, demora com o meu celular! Não, tem que fazer a cantoria, né? Que cantoria? Aí, ó. Homogum gaite de tal. Homogum gaite de tal. Homogum gaite de tal. A gente tá esperando a meia hora e não aconteceu nada. Cadê? Também não sei. Cadê? Você sabe que tem. Eu não sei de nada, você que vem aqui. Gente, é muita escada, cara. Isso aqui é um treino pesado. Olha quanta escada. A gente tá muito alto. Gente, essa aqui precisa de colete, porque ela é um lazy river, só que rápido. Quando vem a onda, é muito rápido. Ela também tem tipo uma parte que ela meio que dá uma onda gigantesca. É, então, vem a onda e é muito rápido. A gente tá saindo na parte da onda. Oi. Eita. Cadê a onda? Olha a onda! Tchu, tchu. É porque nas laterais das paredes tem um bicho, não é bicho. Começou. E a nossa vista é essa? Toda. Só que ela tá full, gente. Ai, que negócio do meu pé. Tia onda vem daqui, ó. Só que tá muito rápido, não dá pra esperar a onda vir. Eu vou tentar esperar a onda vir. Não é a onda agora! Ah!
peguei nesse pegão, você passou assim, eu gente, o Mário deixou meu celular cair na piscina de onda. Ou seja, eu pensei, perdi meu celular. Mano, veio por lindo, cara. O que você viu falar em sua defesa? Meu irmão, foi muito difícil pegar de volta. E tava no fundo já, o que aconteceu? Eu me segurei na parede, deixei ele passar na minha frente, quando ele passou, eu me joguei. É isso, minha gente. Voltamos aqui e voltamos com fome. Vai causar um estrago nos nossos estômagos, porque estamos levando Nutella, um suquinho, sorvete e morango. E mais um picolé que a gente vai comprar agora de pina colada. Pra mim, que é um pina colada. Porque a gente passou uma adrenalina agora muito grande e a gente precisa de uma comida pra acalmar os nervos. Eu não sei se vocês conseguem escutar, tá? Mas o resumo é, no meio lá da gravação, eu fui botar o celular aqui no meu ombro e eu sem querer... Com colete, eu sem querer derrubei ele, né? O Mário sendo Mário, como sempre. Nisso, o que que aconteceu? Afundou. E como a gente tava, como eu expliquei no outro vídeo, não sei se dá pra escutar, porque o áudio parou de funcionar no meio do caminho, literalmente o celular afogou. E como tava em onda, eu não conseguia pegar o celular. Eu não conseguia descer e pegar o celular, porque o celular tava andando junto comigo e eu sendo puxado, o celular sendo puxado também. E eu de colete. Aí eu joguei o colete fora, tirou o colete. E mesmo assim, não conseguia pegar. Uma moça tentou ajudar também com o pé. Eu acho que ela pisou no celular. Pisou no celular. Arranhou o celular. Câmera pisou ferrada. É. E aí no final da história, mano, vai. Aí tenta, tem nada de conseguir. Aí teve uma hora que, mano, eu falei, mano, eu vou ter que dar um jeito. O cara falou assim pra mim: ah, não, espera, daqui a pouco eu fechar, espera que você procura depois. Eu falei, não, o celular, posso pegar o celular. Aí eu respirei assim fundo e me segurei, mano, tá uma onda muito forte. Foi naquela hora que ele começou a jogar toda grande. Na hora o celular subiu, e subiu e foi pra frente. Quando ele passou de mim, eu me joguei. Aí eu consegui mergulhar e consegui pegar o celular. Mano, que loucura, mano, isso aqui foi muita loucura. Eita, gente, depois de um dia cansativo, altas adrenalina. A gente precisa descansar. Mas não esquecemos de vocês. Os salvos aqui. Amamos vocês. Obrigada por tudo. E salve pra vocês. Eu quero ver todo mundo comentando nesse vídeo pro próximo ter todos os salves do mundo. Beijão. Dá um beijo.